Meu nome é Fabrício Bartz, sou diretor comercial na Bartz Móveis Planejados, com fábrica em Camaquã, aqui no Rio Grande do Sul, já há 22 anos, e com essa unidade própria de fábrica aqui já há quase um ano, aqui em Porto Alegre, na Quintino Bocaiúva. E nós anunciamos no Feminíssima já desde o ano passado, e nós procuramos nunca nos causar o próprio efeito avestruz, aquele que em tempo de crise a gente enfia a cabeça no buraco, né, e só fica vendo a coisa acontecer. Acho que nesse momento a gente deve procurar sempre inovar, buscar um diferencial no mercado e procurar alternativas para atrair o nosso cliente, satisfazê-lo e mostrar a nossa cara, né, e nosso produto para que o cliente consiga visitar a nossa loja e conhecer realmente o nosso diferencial. E nós encontramos no Feminíssima esse diferencial, onde a gente consegue, dentro de todos os nossos programas semanais, apresentar o nosso produto, nossa inovação, nossas promoções, e temos sentido na prática e nos números esse diferencial. O cliente tem vindo para cá e tem citado que tem visto o nosso comercial junto com a Carmen. Então, para a gente, da Bartz Móveis Planejados, inovar e fazer propaganda nos tempos de crise tem sido fundamental. Então, eu recomendo aí a Agenda Feminíssima.